Chegamos no Castelo Eldorado, é esse castelo aí da frente, ó. Esse é o castelo do Drácula. Eu acho, né? Meio parecido. Eu só fico na portaria. Ah, tá. Isso aqui é o Castelo Eldorado. Castelo Eldorado. Quantos anos? Rapaz, acho que é 1940 foi construído. Vamos conhecer. Aventureiro sem destino aqui em Eldorado, Castelo Eldorado. Vamos entrar dentro dele para conhecer agora. Viu? Assim que a minha filha chegar aqui, vocês podem acertar ela, tá? Ainda dá R$40. Ou você precisa de troco? Você tem que acabar. Tá com você? Tenho 50. Deixa eu ver se eu tenho 10 graus. Mais de certo. Ui, que medo. Qual que é aqui? O Castelo Eldorado. Vamos com você. O tempo que eles chegaram aqui, serravam com essas serras. Ó, como que ele era antigamente. É uma fortaleza. Uma lareira. Vamos conhecer a parte de cima, Marcia. Tira a foto da lareira. Subir a escada. Aqui é outra foto externa dele, ó. Tem porta para todo lado. Só que tem porta que a gente é proibido entrar. A gente não sabe o que esconde atrás dessas portas.
Ó, o sistema de água quente era assim, ó. Ó o lustre de cristal. Vamos subir mais em cima. Estamos no sótão. Aqui é o sótão? Sótão? Ó, aqui no sótão tem o lavabo, o estralo, uma banheira. Aqui tem uma portinha que entra não sei onde, era saída de emergência. Outro sótão, outra portinha pequena. Quantas portas? De todas essas portas, só a gente só tá autorizado a entrar nessa aqui, ó. Essa aqui não, essa que pode, essa que pode. Olha. Coisa incrível, muito quarto, aqui tá escuro, não vou entrar aqui não, tá aberto. Vixe, fez um barulho feio aqui. Você escutou esse barulho? Não? Essas portas aqui não dá pra entrar não. É grande demais esse castelo, hein? Olha. Outro lugar onde com certeza vivia alguém aqui nesse quarto fechado. Guarda-roupa tudo de... Vamos ver o que tem aqui. Não tem nada. É melhor nós sair daqui. Vamos para outro lugar. Você é a guia? Desde que ano esse castelo? Desde o ano passado. Desde o ano passado? Isso. O castelo é desde que ano? 1940. 1940? Isso. Você é parente do pessoal ou não? Não, só trabalho mesmo. Só trabalho. Quem que é o castelo atual? O castelo? O castelo é a dona Célia, aliás. Olha o lustre, o cristal. Aqui outro castelinho. Lá tá o jipe.
outro banheiro na parte de baixo aqui, ó. Olha, utilizando antigo. Tudo na pedra mármore. Olha essa banheira. Uma banheira tudo de mármore também. Aqui, ó, onde o pessoal guardava a roupa. Vamos descer as escadas. Essa porta não pode entrar, essa também não, essa também não. Só essas daqui. E aqui, você já foi? Aqui é outro apartamento? É o mesmo? Então, é isso aí, aventureiros. Parte interna do castelo. Agora vamos mostrar uma parte externa. Vamos ver o que tem de novidade para nós. É que o pessoal já tá fechando aqui, tá dando 15 para as 6. Aí não pode ficar depois das 6 horas ali dentro. É assombrado. Diz que. Como que é, Marcos? É assombrado depois das 6. Depois das 6 não pode ficar. Ele é assim, ó. Para vocês terem uma ideia. Ó, o nosso carro tá lá fora. Depois das 6 horas não fica mais ninguém dentro dele, parte interna. Pode fazer filmagem de parte externa só. Vou mostrar para vocês aqui um pouco. Esse aqui é o muro que ele... Em volta toda dele, esse muro aqui. Só que já tá bem acabado, né? Mas era muito bonito aqui. Olha só. Isso aqui, quando tava funcionando, era muito bonito. Tinha uns 20 pessoas, umas 20 pessoas mais ou menos só para cuidar do jardim. Muito grande. Aí tem a parte externa também que vai para um rio ali, onde eles pegavam água, essas coisas. Ó, pra você ver. Mas pro lado de fora ninguém subia, que o muro é alto. Ó. Ó, a Márcia xeretando lá, ó. Mas é isso aí. Como sempre, né? Não deixe de se inscrever no canal, tocar o sino e compartilhar. E pesquise sobre o Castelo Eldorado que vocês vão ter muita novidade sobre ele. Eu entrei com o carro aqui dentro. É proibido. A hora que a pessoa viu, eu já estava aqui dentro. Mas eu vou mostrar um pouco externo aqui, fora do muro. Para vocês conhecerem um pouco.
À noite esse aqui fecha tudo, portão fecha, não entra ninguém mais. Esse aqui é o castelinho. Castelinho, castelo grande lá no fundo, ó. Olha como que é isso aqui. Aqui é a estrada que nós chegamos. Ó, tô pro lado de fora do muro. A altura desse muro. Castelo Eldorado. A Márcia tá ali, ó. Então é isso aí. Se inscreva no canal para vocês verem esse castelo aqui e mais outras coisas. É quase 6 horas, falta 15 minutos. Sei que 6 horas não pode ficar ninguém aqui. Mas vamos. Castelo esse aqui, ó, muito bonito, né? Vocês têm que se inscrever no canal para ver lá o vídeo. Fica perto de Londrina, Tamarana. Afraid of no ghosts.